Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Speed hoje, pessoal. Vamos começar o Resident Evil 0, pessoal. Vamos lá. Vamos começar o jogo. O 0, eu lembro que eu joguei ele no Xbox. Um tempo atrás, mas eu não joguei ele completo. Só joguei que eu me lembro até a parte que eu cheguei na mansão, só isso. Depois disso eu não continuei porque tinha dado um problema no meu Xbox, né? Meu Xbox quebrou. Então, hoje vamos lá começar. Eu não sei. Eu não tô lembrando de muita coisa. Também tem muita coisa que eu não sei, né? Se fui até a mansão. Na época, vamos lá. Eu vou no. Normal, né? Difícil, mas óbvio, eu não conheço. Eu não sei das coisas que tem mais pra frente, eu vou no normal. Melhor, no difícil. Melhor deixar assim mesmo. Controles alternativos. Sim. Os controles, isso aqui. Formato. Beleza, deixa tudo assim. A midwestern town in America, Raccoon City. A solitary island far off in the sea, Rockfort Island. An island that would become the second Raccoon City, Sheena Island. There are still many unanswered questions about these seemingly unrelated yet intensely traumatic events. Though it is believed that the International Enterprise umbrella was somehow involved, little is known as to the origin of this faceless corporation. When was it established? By whom? And how was the T-virus created? To uncover the truth, we must delve deeper into the events which transpired in the beginning, before the mansion incident. Entrei. Do you think so too? Yeah. Do about it. Hold off for a while. But I wonder how those RNG people react to this. Mano, caiu uma chuva de sangue sugando, pessoal. Stars. 2 horas depois. It began as a simple investigation of some bizarre murders in the suburbs of Raccoon City. Nothing in our training could ever have prepared us for the nightmare that ensued. É a Rebecca. Vamos com a Rebecca. We never stood a chance. What's going on? Engine failure. Emergency landing. Check the current position and investigate the surrounding area. Se o piloto for ficar por aqui, minha mãe vai morrer. Captain, look. Vixe. Captain. What happened? Oh, isso não é bom. Court order for transportation. Prisoner Billy Cohen, ex-lieutenant, 26 years old,
court-martialed and sentenced to death July 22nd. Prisoners to be transferred to the Regathon base for execution. Those poor soldiers. They were good men just doing their jobs, and that scum murdered them and escaped. All right, everyone. Let's separate and survey the area. Our friend is brutal and ruthless. Keep your guard up. E pessoal, a legenda eu coloquei em espanhol, tá? Porque não tem em português. Então achei melhor colocar em espanhol pra poder a gente entender, né? Mais o que eles estão falando, mais da história também. Mano, deu até um arrepio de tanto suspense que deu agora. Entramos no trem. Aqui eu miro. Aqui eu atiro. Meu inventário, acesso no X. No Y, sabe lá o que eu faço no Y. No A deve ser pra pegar, provavelmente. Aqui não tem ninguém. Rapaz, é a primeira vez que eu vejo no Resident Evil um vilão. This is Officer Opa, Chambers from Stars Bravo Team. Please identify yourself. Is someone there? The government has announced that. Todo mundo morreu. Também, né? Com ele, sanguessuga caiu aqui, não é pra menos. Não, mas sanguessuga feia, isso. Ai! Já deu ruim. Pega minha fenda pra cá. Vai, vai, vai. Tira minha fenda, tira! Tira, Rebeca, tira, tira! Não, não! Sai! Sai! Show! Vai morder a vovozinha! Não, tira aqui na cabeça dele. Pronto, matou todo mundo. What just happened? I thought they were dead. Olha, eu tô aqui na atenção. Ó, eu tenho aqui uma malinha pra me trocar de roupa. E eu vou trocar aqui a roupa da Rebeca. Deixa eu ver. Ó, essas roupas aqui são novas. Tem essa aqui também. Essa aqui é identivo dos mercenários. Três? Só se for o três antigo. Vou de enfermeira. Pessoal, eu escolhi de enfermeira porque eu me lembrei que quando eu fui com essa roupa aqui, essa roupa aqui ela é melhor pra proteger. Protege mais que a outra que ela tava usando. Essa aqui ela aguenta mais danos. As outras eu não lembro de ter visto, mas essa aqui eu usei. Ou é vejatinho também, eu não tô lembrada. O Billy também tem umas roupas pro Billy. Uma notinha. Aqui a parte do trem eu lembro como é que é, eu sei como é que é. Mas do tempo pra frente eu já não faço a menor ideia.
pera. Eu já disse que não adianta vir, mas tem uma cor brilhante. A chave! Eu me esquecendo da chave. Já chegou o Billing. Billy. Lieutenant Cohen. So, you seem to know me. Been fantasizing about me, have you? You're the prisoner that was being transferred for execution. You're with those soldiers outside. Oh, I see. You're with Stars. Well, no offense, honey, but your kind doesn't seem to want me around. So, I'm afraid our little chat time is over. Wait! You're under arrest! No thanks, Dollface. I've already worn handcuffs. I could shoot, you know. Eita, que isso? Edward, are you all right? What happened? It's worse than... We can't. You must be careful, Rebecca. The forest is full of zombies and monsters. Zombies and monsters? Eita, chegou aqui o cachorro. Ainda bem que é só um, né? Já morreu. Ah, não, tem mais! Pronto, matei. Nossa! Gente, eu tava rindo porque eu achei engraçado as cutscenes com a Rebecca vestida assim. Normalmente eu vejo as cutscenes vestindo suas roupas normais, não a roupa que a gente escolhe. Mas dessa vez apareceu, ó, a cutscene dela usando essa roupinha. Isso pra mim é novidade, porque no 5... A gente troca a roupa dos personagens, mas eles aparecem as cutscenes, assim, principais, normalmente com a roupa original. Bom, mas se bem que tem umas cutscenes que quando é curta, eles apareciam com as roupas que eu escolhi. As roupas personalizadas. Então... Pode ser que essa cutscene não seja assim. É. A principal, né? Vamos dizer. Não, minha filha, bate na puta, não! Bate pra tirar nele! Já acabou a munição. Não! Não! Vai pra lá! Morreu? Ai, que. Deixa eu correr, porque eu não tenho remédio. E o Bri me deixou sozinha. This is Rebecca. Over. Enrico, hello. Can you read me? Please respond. Rebecca, I can hear you. Now listen up. We've obtained detailed information on the fugitive from a document found in the wrecked wagon. Billy Cohen killed as many as 23 people. Over. 23 people? We've also confirmed that he was institutionalized, so keep your guard up. Can you hear me, Rebecca? Over. Stay alert, Rebecca. He wouldn't think twice before killing you. Enrico! Captain! Hello? Hello! Deixa eu ver aqui como é que tá o meu estado. Tô em perigo. Eu tô com remédio sim, eu não sabia que eu tava com remédio. Pronto, tô no atenção. Não. Muda. Pronto, tá aqui minha maletinha.